Vai pra cá, ó, o bicho tá bom. Vamos embora tomar uma. Quer tomar mãe, pô. Vamos embora tomar uma. Estamos aqui no Aro São Jorge. Parque São Jorge, Aroeira, Paraíba. Pajão vai gostar. Não, mas tem casa. Não tem esse negócio não. Tem casa. Bota a blusa do peito guardada forte, né? Né? Bora, vamos pra cima, tá bom? Vai desmorar todinho, pô. Bora! Eu tô pro corpo, hein? Na perna. Eu tô pegando na perna. Show, pai. Coloquei de pau, é forte, né? Como de peito, né? Cabecinha de grão, bem feito. Leva. Isso aí é pro outro lado, parece que não. Mas quando, mas quando? Quando não? Tá novo. Tá bem, agora só no Rio de Janeiro. Mas vai só no Rio. É isso aí, galera. Parque São Jorge, aqui na Chã Grande. Parque São Jorge, aqui na Chã Grande. Nosso carro, olha. Vai pro Rio de Janeiro agora, hein? Isso aí vai pra B10, vai aquele lá no Rio de Janeiro. É. Caba da Barra de Santana. Vai no Rio de Janeiro. É isso aí, galera. Carro veio de Natuba. Mas veio de Natuba é testado.